Nós continuamos falando um pouco de Dourados, Dourados e as suas histórias. E eu vou conversar hoje com um convidado muito especial que escreveu Dourados, seus pioneiros e a sua história. Um historiador que procura saber realmente, estudar bastante sobre Dourados, Rosemar Matos. Né? Como é que surgiu a ideia, Rosemar? Através da família Matos, você já fazia um estudo. Como é que surgiu a ideia de fazer também um estudo e escrever um livro sobre Dourados? Na verdade, esse estudo, essa vontade de pesquisar, vem muito antes da vontade de unir os Matos. Né? Isso começou quando, em 84, quando eu estive na FUNSED, e trabalhando aí em contato, lá ele estava fazendo a pesquisa, ajudando na construção de um livro junto com o CEUD, parece que é antigo, com a universidade. E, por outro lado, meu avô sempre pedia, era entrevistado, e os alunos iam lá, e ele pedindo para fazer o histórico dele. E na elaboração desse histórico, nas entrevistas junto das pessoas para buscar documento, na elaboração desse livro, Memória Fotográfica, então comecei a pegar gosto. E de lá para cá, não parei, sempre pesquisando. Eu lembro que uma das coisas que eu levantei naquela época é sobre o primeiro presidente da Câmara. Era considerado Antônio Emílio de Figueiredo. Aí, numa ata que eu achei, da primeira Câmara, que ela foi efêmera, foi dissolvida através do Estado Novo, né? Elegeu no final de 36, tomou posse em 37 e já dali a pouco tempo já foi dissolvida. Então, o primeiro presidente é o Ciro Melo. E só entrando nesse assunto, eu já digo que eu já penso diferente hoje. O primeiro presidente de Câmara em Dourados é o Dr. Nelson Becker de Araújo. Por quê? Porque ele foi instalado o Conselho Consultivo com três membros, que eram o Dr. Nelson, Juca de Matos e João Rosa Góes. E por força de uma lei de 1934, uma lei federal, o Conselho Consultivo era considerado Câmara de Vereadores, até porque nessa época não tinha. Então, na verdade, a primeira Câmara de Vereadores, que eu entendo, em Dourados, é aquele Conselho Consultivo que tomou posse em 36, então formado pelo Dr. Nelson como presidente. Bom, se trouxe até uma polêmica com relação à data de aniversário de fundação de Dourados. Você trouxe uma tese, defende essa tese, por quê? Não, eu defendo porque não tem outra. Essa polêmica que criou, o primeiro criaram por causa do comércio, certo? O comércio quis achar uma data que lhe agradasse. Aí alguns historiadores, até com estudiosos, tentaram também agradar alguma parcela e procurar novas datas. Mas não tem, porque Dourados foi surgindo e não teve um planejamento, porque teve cidades, por exemplo, aqui da UANA, reuniram o povo e falaram, vamos fundar a cidade, tal, aquele dia. Certo? Não interessa quando passou para município, o que vale é aquela data, porque é a data da fundação. Como foi o caso de Maracaju também, reuniu-se a comunidade, os fazendeiros, tal, criaram o município de Maracaju. Aí aquela data, mesmo que o município, aliás, criaram uma comunidade de Maracaju, mesmo que o município foi criado outra data, mas é aquela que eles escolheram. Agora, Dourados não tem outras datas, né? A data do distrito era distrito, que é qual é o município? O município era Ponta Porã, e não foi escolhido pelos moradores, as autoridades escolheram. Agora, o 20 de dezembro já é a certidão de nascimento mesmo, não há que se falar. Então, tudo isso, acho que girou essa polêmica, que agora, graças a Deus, parou. Isso foi por conta do comércio, porque nós liderávamos o movimento, junto com Odilon Zambuja, junto com o então vereador Simate na Câmara, que foi essa importante para isso, é para que se comemorasse o feriado, o aniversário de Dourados, e fosse feriado. E os comerciantes, por outro lado, tentavam que não. Então, aí começou a criar esse imbróglio, né? Mas que eu acho que hoje não existe mais nada, porque não tem outra data. Como eu sempre disse, só voltando um pouquinho ao assunto, se achasse um documento, como falam, tinha gente que falava Vila Três Padroeiras, São João Batista de Dourados, que foi, se achasse um documento, eu seria o primeiro a concordar, o primeiro a ver alguma coisa da história de Dourados que está ali escrita e que vale como documento, mas não tem. O que nós temos é esse, 20 de dezembro de 1965. Bom, a comunidade de Dourados, ela começou quando? Ah, aí, antes de 1900, né? Na verdade, já nessa região, em 1864 tinha José Serrano no Iguaçu. Em 1865, já tinha aqui na Fazenda Amparo, perto de Itaú, o paulista Francisco Xavier Pedroso.
Então, dali outros vieram, os Cansados, mais tarde, os Almeida, os Azambuja, os próprios Matos, através de Manuel Francisco de Matos, então começaram a ocupar esta região. Então, já, e agora na cidade mesmo, aqui não se sabe quando que foi o primeiro, né? Tem pessoas que falam que a primeira casa foi construída em 1909, 1908, né? Mas eu já discordo, até porque a pessoa que é imputada a essa construção já não morava aqui naquela época, já recolhia imposto até em outra cidade. Mas mesmo que fosse um ano, dois anos depois, também eu penso diferente. Quer dizer, não tenho documentos que comprove ainda isso. Mas já tinha muitas famílias, nessa época, 1908, tinha mais de 70 famílias morando aqui em chácaras e coisas. Então já morava nessa região que hoje é o quadrilátero central, que é a zona urbana nossa, né? Como é que surgiu? Surgiram aí os primeiros moradores? Nós sabemos que Dourados hoje, nós temos famílias do sul, principalmente do Paraguai, que vieram para cá, gaúchos, paranaenses, nordestinos. Isso. Primeiramente teve os ervateiros, né, que vieram. Os paraguaios são os ervateiros e alguns vieram trabalhar na Mata Laranjeira, né? Mas os gaúchos vieram por divergência lá com as revoluções de lá e acabaram vindo, que o gaúcho, acho que até 1910, por aí, 1915, é em torno de 60% da nossa população. E o restante vieram por busca de aventuras mesmo. E pela chamada, aquela marcha para o oeste, né? Então, e até os incentivos que o governo, logo após a Guerra do Paraguai, deu também para que se ocupasse essa região, que era totalmente desabitada. Assim, era uma fazenda aqui, outra lá muito longe, né? Isso na época da Guerra do Paraguai. Então, logo depois se preocupou-se. Tanto que um dos primeiros matos a vir, que foi na cabeceira do Apo, ali, na região um pouquinho mais para cá, ele participou da Guerra do Paraguai, o cavalo dele era número 79, e ele ganhou uma fazenda de número 79 por conta de que participou da guerra. Então, já era um incentivo para que aqueles soldados, aquelas pessoas, permanecessem para habitar essa região para evitar novas invasões, né? Com relação a partir da formação de Dourados, do seu crescimento, Dourados teve uma participação política muito grande, né, Rosemar? Exato. O Dourados ele foi desenvolvendo assim, bem pequeno, pouco, aos poucos, né? Aí eu lembro até um artigo feito pelo Rangel Torres, que era jornalista e veio aqui como advogado, ele escrevendo que em 1920, 21, Dourados já tinha condição de ser distrito. Em algumas coisas ele estava passando Ponta Porão, algumas outras bem aquém, né? Mas, por força da política, ele só conseguiu esse intento 14, 15 anos depois. Então, a força política de Dourados era pequena e demorou para que os Dourados crescessem. Aí, depois de conseguir a emancipação, nós também caminhávamos pouco. A representatividade política era quase zero, né, a nível de Estado. Mas nós tivemos a grata ajuda do presidente da República em 1943, né, que, no meu entender, foi através do irmão do Dr. Nelson de Araújo, né, que levou a carta do Centro Cívico Antônio João, né, naquela época era de pessoas aqui importantes, influentes na sociedade, comunicando esse desmando da Marcha Laranjeira, e o presidente veio, conheceu de fato, e depois, o que que fez? Criou o território federal de Ponta Porã, e depois a Colônia Agrícola Nacional Dourados, que aí Dourados deu um salto importante, né, rumo ao progresso, quer dizer, cresceu bastante. Então, eu acho que foram um dos pontos importantes. Assim. Você teve problema para contar a história de Dourados? Falta ainda alguma coisa para contar? Ah, eu acho que tem que pesquisar bastante ainda, porque, na verdade, você vê, tem muita coisa que nós não temos documentos, né, da onde que surgiu. Tem de um lado que alguns historiadores, por exemplo, como eu citei esse fato, Vila das Três Padroeiras, São João Batista, tem os historiadores falando desde 1954, mas não tem documento. Então, a gente busca e tem que desconstituir isso aí, né? Desconstituir ou até achar esses documentos. Mas, na verdade, só teve esse com que João Batista de Souza escreveu,
Aí outros historiadores reproduziram e fica, quem se contradiz a isso parece que é adversário daqueles, quer dizer, daquelas famílias até que seria citada como partícipes disso. Então, acho que muito tem que pesquisar. Eu até costumo pesquisar de 1 a 2 horas por dia. Eu faço pesquisa na internet. Nesses 2 anos de pandemia, não tive condições de ir a Cuiabá, mas vou continuar essa pesquisa. Já estive, agora consegui, há pouco tempo, ir em fóruns, procurar documentos e tal. Então, vamos buscando. Uma hora, mais documentos, porque ainda a história... Em matéria de documento, ainda carece muito. Não seja pobre, mas ela é fraca ainda em matéria de documentos, no geral, né?